E rapaziada, meu nome é Lucas, sejam bem-vindos ao canal Motoristas e Investidores, tudo bom com vocês? Agora vai, né? Eita, que tá chamando viagenzinha aqui, lá pro Vila Pioneiro, 15 minutos. Vou fazer essa viagem aqui. Ativar o áudio enquanto eu falo com vocês aqui. Primeiramente, tudo bom com vocês? Como é que vocês estão? Tudo certo? Esse vídeo é só pra mostrar pra vocês como tá a situação aí, porque a InDrive tá me tirando, o InDrive, ajuda nós aí, pelo amor de Deus, InDrive! Eu tô aqui na cidade de Toledo já. Trabalhei hoje lá em Cascavel. Acabei de voltar com dois passageiros. E esperar minha esposa pra sair do serviço. Mas como eu acabei saindo um pouco mais cedo de lá, trabalhar um pouquinho aqui. Aí tô com essa viagem agora. Tô com uma viagem, agora tô com outra. Eu vou fazer essas duas viagens enquanto eu falo com vocês, né? Mas então, hoje saiu aí o meu cadastro na InDrive. Até que enfim, graças a Deus. Só que não, né? Porque saiu o cadastro na InDrive. Na verdade, eu fiz pelo Bilirim. Bilirim é o meu outro celular que eu tenho aqui que eu trabalho. Eu fiz por ele, né? E eu fiz tudo de novo. Tirei foto ontem, isso foi ontem, fiz tudo de novo. Aí hoje de manhã, quando eu acordei, tava lá, não foi aprovada a sua licença. Falei, ai meu Deus do céu. Aí eu fui, mandei foto de novo. Na verdade, só foi recusado a foto do carro, porque tinha que mostrar que o carro era quatro portas junto com a placa. Então tem que tirar a foto meio que de frente, meio que de lado. E antecedentes criminais, porque. Ah, miserável. Cancelou, miserável! Tá bom, eu vou lá abastecer que tem um posto de gasolina ali perto também, que é 4,79 a gasolina, perto da BRF ali. Enquanto isso, eu vou falando com vocês aqui. Mas enfim, aqui o pessoal não respeita a rotatória não, ó. Tem que chamar na voadora. Então, rapaziada, aí eu mandei a foto hoje de manhã, a foto do carro, antecedentes criminais e tinha mais uma coisa. Eu acho que é o documento do veículo. Aí eu mandei de novo. E foi aprovado. Falei, nossa, aprovado. O pai tá como? Agora o pai vai ser o InDriver Monstro. Porque, segundo a galera daqui, o InDriver é o melhor aplicativo de todos, né? Então vamos pra cima, né? Aí eu falei, não, bora, vamos meter marcha na InDriver agora. Aí eu liguei o InDriver aqui antes de sair, né? Porque eu não peguei nenhum, consegui pegar nenhum parceiro no BlaBlaCar. Liguei a InDriver aqui antes de sair e nada da InDriver tocar. Nada da InDriver tocar. Eu falei, cara, aqui em Toledo não é muito bom, né? Vou ter que bater uma lata pra Cascavel. Vai ser o jeito, né? Aí eu fui. Saí daqui era 2 horas, tanto é que eu vou até mudar um pouco minha estratégia por conta de hoje. Hoje foi muito bom o horário da uma aqui em Toledo. Então eu acho que vou sair daqui 2 horas, trabalhar 1 hora aqui em Toledo e 2 horas eu vou sair daqui. Mas enfim, isso é para outro vídeo. Aí eu saí daqui, chegando em Cascavel, nada. Não tocava nada, não parecia viagem nenhuma. Aí eu fiquei trabalhando, né? No Maxim. Cativozinho, você é louco, velho. 18%. Ó, mete a faca em você. Mas ele, às vezes, ele me salva. Às vezes eu pego umas viagens para uns bairros muito distantes, ele me salva. Fiquei rodando Maxim no 99. Aí fiquei rodando, 99 Maxim, 99 Maxim. E nada da InDrive tocar. Eu, caramba, tanto é que teve uma hora que eu até fiquei com ela ligada. Eu falei, mano, vou ficar com essa InDrive ligada. E tô nem aí que tô em viagem. Vou esperar para ver se parece uma viagem aqui. Nada, nada, nada. Eu falei, não é possível, mano. Aí eu tinha chegado lá, era umas 2h30. Isso já era umas 4 horas assim. Eu fechei o aplicativo e abri de novo. Quando eu fechei o aplicativo e abri de novo, aí ele reconheceu que eu tava em Cascavel. Aí ele falou: Você tá na cidade de Cascavel? Eu falei: Sim. Coloquei sim lá. Aí apareceu um monte de viagem. Eu falei: Mentira, mano. Só que, tipo assim, eu sou meio lesado, né? Eu devia ter visto alguns vídeos de como trabalhar na InDrive e tudo mais, né? Porque, tipo assim, quando aparece aquela tela, você só fica: Caramba, o que eu faço agora? Mesma coisa aconteceu quando eu trabalhei no Maxim. Então eu fiquei: Caramba, e agora? O que eu faço, né? Aí apareceu uma viagem lá de uma tiazinha lá: R$ 10, 6 km. Aí tinha lá a opção de 15, eu já joguei logo de 15, tava chovendo, né? Aí a pessoa aceitou. Falei, nossa, viagemzinha top. Eu ainda coloquei lá, chega em 3 minutos. Mano, quando eu fui ver, tava 5 minutos pra chegar. Falei, cara, me lasquei, mano. Aí a viagemzinha no total deu 20 minutos. A viagem no total deu 20 minutos, 7 km, porque foi 1 km pra buscar e 6 km pra fazer. Foi 20 minutos, 7 km e me pagou R$ 15. Aí, beleza, fiz a viagem. Falei, ah, beleza, né? Tanto é que nesse horário da 99 tava tocando umas viagens legais. Só que eu queria fazer, porque essa semana eu tô tirando só pra aprender mesmo, galera. Não tô tirando essa semana com parâmetro de ganho. Tô tirando pra aprender, pra conhecer a cidade, pra aprender os aplicativos. Aí eu fiz essa viagem, deu até um descontinho aqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês, de 1,50. Então, quer dizer, se a viagem foi R$ 15, o desconto foi de R$ 1,50, 10% ela desconta da gente, né?
A Maxinha é 18, mano. Só que você colocar o adesivinho da Maxinha, eles te cobram 10. Tem que colocar o adesivo pra eles te cobrar mais barato. Bom, aqui, ó. Tô devendo 1,50, vendo, ó? Pede pra recarregar o saldo. Então, provavelmente, ele deve ser igual o Maxim, de ficar carregando. Eu vou ter que ver um vídeo aí pra aprender mais sobre o inDrive. Eu sou cabeçudo, né? Uma par de gente aí fala sobre o inDrive, eu não vi um vídeo falando sobre isso. É... Na verdade, passo a passo, né? Mas eu vou ver um vídeo ou outro só pra eu acostumar com a... Porque, cara, a tela inicial é muito complicado quando você começa a trabalhar. Você olha e fala, caraca, mano. Ainda mais na inDrive, que parece que ela não tem um GPS, porque é legal quando você tem um GPSzinho pra você ir acompanhando, onde você vai, não sei o quê. Na inDrive eu vi que não tinha isso, não sei, vou pesquisar. Então eu fiquei meio assim, né? Aí eu terminei essa viagem, quando eu acabei essa viagem, apareceu lá. É, os seus documentos foram reprovados. Eu falei, não é possível. Como assim? Eu fiz a viagem e fui reprovada quando eu entrei lá, tava lá. É, seus antecedentes criminais foram reprovados. Por quê? Porque eles pedem pra ou mandar um antecedente criminal ou mandar uma foto de um aplicativo logado, né? E eu mandei o da 99. Então, provavelmente, eles não aceitaram o aplicativo da 99, porque eu acho que a 99 não pede antecedentes criminais. Eu acho que tinha que ser o da Uber, né? Eu acho que se fosse da Uber, eles aceitariam. Mas eles não aceitaram. Tive que entrar no site, tirar a print dos meus antecedentes criminais e mandar pra eles. E nisso, agora tem que esperar mais 24 horas pra eles responderem. Eu acho, na minha opinião, que eles só fazem isso durante o período comercial, que é das 8 da manhã até as 4 da tarde. Se eu tivesse feito tudo isso de manhã, eu acho que eles teriam respondido hoje. Como eu fiz isso, já era umas... Uma viagemzinha boa aqui, mano. Mas eu não vou fazer porque eu tenho que abastecer e buscar minha esposa ainda. Como eu fiz isso, já era umas 5, 6 horas, eu acho que eles não deu tempo de responder. Mas ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui como que tá meu aplicativo. O pedido foi enviado, o prazo pra verificação pode levar 24 horas e tá concluído ali. Então tamo aí de novo, tamo esperando fazer viagem. O que eu achei mais intrigante foi isso. Eu fiz uma viagem e depois que eu fiz a viagem eles pediram pra me mandar o documento de novo. Então eu fiquei meio assim, caramba, eles pedem pra mandar o documento não aprova, eles já estão dando viagem pra quem não tá aprovado, eu não entendi nada. Então a gente ainda não conseguiu rodar na inDrive, mas pelo que eu vi, sim. É, a inDrive é muito boa. Só de ter a primeira viagem que eu fui negociar, a pessoa já pagou o mais caro. É, pagou aí 7 km, 15 reais. Pelo menos pra mim, foi muito bom essa viagem. Viagem de 20 minutos. 20 minutos eu coloco junto com ida pra buscar o passageiro. Então eu sempre calculo o tempo de buscar o passageiro, que muita pessoa não calcula, mas é muito importante calcular esse período. E o período que você fica escolhendo a viagem também. Você tem que calcular isso, porque depois você vai falar, nossa, ó, fiz essa viagem aqui, 20 reais, 15 minutos. Que top! Aí quando você foi ver lá, você ficou 10 minutos esperando pra essa viagem cair, 10 minutos pra ir buscar essa viagem, então tipo, no final adiantou nada, né? Mas enfim, eu gostei muito do o pessoal falou muito bem da inDrive. Tem um outro aplicativo que eu tô rodando aqui, que é o Maxim. Ele cobra um pouco mais caro, ele cobra 18% aí pra quem não tem o adesivo dele. Se você tem um adesivo só na parte de trás ali no vidro, 15%. Se você tem um carro todo adesivado, eles cobram 10%. Eu não uso ele muito. Eu uso ele geralmente quando eu pego uma viagem pra um bairro distante, lá em Cascavel. Eu ligo ele, aí ele já, geralmente já toca. E geralmente você negocia também o valor e as pessoas aceitam o valor que você negocia. Então eles cobram um pouco a mais, com certeza, 18% não é brincadeira, né? Mas, tipo assim, a Uber e a 99 já cobravam aí 25 às vezes da gente, até muito mais. Então, é isso, rapaziada. Vou encerrar o vídeo por aqui, tô parando aqui pra abastecer. Isso aqui é bem comum, ó. A galera pedindo dinheiro aqui na cidade é bem comum. Você vê um ou dois aqui em Toledo. Em Cascavel você vê um pouco mais, mas não tanto. Mas enfim, galera. Ó, tem uma viagemzinha aqui que tá boa, hein? Dá pra fazer. Viagem de 800 metros pra deixar o passageiro 6,20. Só que pra buscar 2 km, mano. 99 é fogo, né? Mas enfim, galera, até o próximo vídeo aí. Vou abastecer aqui, vou buscar minha esposa no serviço. Que ela sai às 10 agora, já são as 10. Até chegar lá 10 minutos, são tudo 10, meu Deus. Rapaziada, obrigado por assistir o vídeo até aqui. Inscreve no canal, curte o vídeo aí. Ajuda a gente a engajar o canal. Eu vou tentar trazer vídeo dia sim, dia não. Sobre a rotina, porque por exemplo, eu quero falar sobre o dia a dia do motorista de aplicativo. Ah, como foi meu dia hoje? Só que às vezes não dá pra eu gravar meu dia inteiro, entendeu? Então às vezes eu venho trazer aqui como foi o meu dia. Hoje foi um dia muito bacana, eu fiz 250 reais novamente. Não tô conseguindo passar 250 reais. Na verdade eu acho que fiz um pouco mais de 250, 270, alguma coisa assim. É isso, rapaziada. Obrigado por assistir o vídeo até aqui. É nóis, até o próximo, hein?